Tá fumaça, enquanto ela dança. Se me impressionar, eu posso até levar pra França. Outro país, onde ninguém me alcança. Eu sou muito rápido, meu carro não cansa. Sempre acelero. Eu sou sincero. Vejo a viatura. Eu já vou na fuga, sério, nunca espero. Aí, toda semana tem um desafio, né, rapaziada? Toda semana tem um desafio, velho. E chegou em meus ouvidos ali, mano, tá ligado? Que o mano lá da Future, os caras que saem na porrada lá da luta, que os mano vai direto, desafiou o Bob pra rimar, rapaziada. O Bob foi desafiado, rapaziada. E aí, rapaziada, cadê aquele homem bem grande? E aí, vai deixar, Bob? Cadê o mano prodígio? Cadê o mano prodígio? Cadê? Aí, entra igual lutador, velho. Cadê, cadê? E aí, Bob, qual foi, velho? O cara vem no seu quintal, pisa no seu tapete da sua casa, cospe na sua cara e te desafia. Você vai deixar, meu mano? E aí, velho? E aí, velho? Vai sentir a pressão, hein, mano? Aí. Rapaziada, eu quero a vibe de geral no bagulho, hein, tio? Cadê, DJ Dunga? Bora aí. Aí, quem começa? Desafio começa, hein? Aí, levanta a mão todo mundo, rapaziada. Levanta a mão geral aí, tio. Aí, eu quero ver, levanta a mão geral. É geral. Vem. Meu nome é Prodígio, eu cheguei na batalha da aldeia e taquei fogo ali na oca, tipo incendeia. É desse jeito, né, meu mano, no ringue o cacique. Então desse jeito eu vou chegando, tipo um drink que eu te tomo, que eu te tombo. É desse jeito, mano, eu te bano de volta lá pra Colombo, foda. É tipo desse jeito mesmo, cheguei, desafiei. É tipo chegando com o pé direito, virei rei. Esse cara é do Amazonas, pode crer, mó fé. Moleque doido aqui na moral, você é mó zé. Faz mó tempo que eu não batalho, eu tô meio destreinado. Mas aí, parceiro, já matei é dois do seu estado. Se liga só, eu tenho o terceiro. Se liga aqui porque você caiu no meu terreno. Não vem pagar de galo porque tu é peso pena. E moleque, aqui agora o Bob chega e te condena. Mano, quem sequer falou que já matou foi três. Então eu vou rimar aqui, vou tirando que tá freguês. É desse jeito, mano, desse jeito então. Calma aí, mostra aí a tua reação. Minha reação, bagulho eu vou além. Cê pode crer que pra você não pago pau é pra ninguém. Se liga só, aqui é na maldade. Você é bom de MMA, vamos segundo, cê perde a amizade. Porque essa porra lá acabou. É desse jeito, né, meu mano? Então agora escutou o flow. Escutei o flow, mas aí ninguém ouviu. Cê tá ligado, vai, é logo o papo da que pariu. É isso mesmo, agora sai fora. Moleque, aqui meu rap revigora. Mano, eu não vou sair fora porque eu sou um convidado. É desse jeito, então te mostro que cê tá largado. Tá endoidado, tá brisado, tá chapado aqui na rima. E eu vou te quebrar, tipo, eu vou pisar em cima. Tô chapadão mesmo e você é um otário. Só pra você ver habilidade, olha o bico de papagaio. Não entendi pra caralho. Cê falou de papagaio, empinou o rabo. Cê tá ficando louco. Aqui é batalha de rima, faz quadradinho de 8, porra. Uma salva de palmas pra esse monstro aqui. Aê, bravo. De verdade, esse cara é o futuro, mano. Tá ligado, irmão? Tô torcendo pra você chegar lá no UFC também, irmão. Representando a Future também, tá ligado, irmão? Muita fé no seu corre. E é o seguinte, ele fez uma luta histórica lá no FFC. Pra quem não sabe, FFC é a Future Fight, tá ligado? E é o seguinte, eles são praticamente igual a BDA, família. Praticamente não, eles são iguais a nós, mano. São a mesma fita. O que eles fazem com os lutadores aqui no Brasil é o que a gente faz com os MCs, tá ligado, irmão? Ele traz os moleque... Ele traz os moleque de baixo, mano. Sonhador que às vezes
passa fome, tá ligado, mano? Tem que pegar... Mano, você é louco, velho. Uma salva de palmas pra esses caras que tá fazendo o bagulho acontecer, velho. Pô, tô emocionadão, velho. Desculpa aí a adrenalina. Saca, irmão? Mas aí, você é moto, tem personalidade. E eu te desejo tudo de bom. E ele, mano, ele conseguiu essa luta, tá ligado? Porque ele foi votado, mano. O estado dele fortaleceu ele na votação, que acontece lá no aplicativo da Future, mano. Você pode escolher os duelos, mano, as lutas de MMA que você quer assistir, tá ligado? O FFC 10 vai ser dia 15 de novembro, tá ligado? Então, mano, fiquem ligados aí e adquira seu ingresso também. Dia 15 de novembro, FFC 10, as votações já foram encerradas. Então, em breve vai sair a votação do FFC 11. E é o seguinte, levanta a mão aqui, quem comprou o ingresso da BDA, mano? Na humildade, quem comprou o ingresso da BDA? Todos vocês que compraram o ingresso da BDA, vocês podem ganhar um fone do Pete's Pie Dre. Tá ligado? Aqueles fones gringão, mano. Diretamente dos Estados Unidos mesmo. Os caras trouxeram de lá, no valor de R$1.500. O bagulho é Bluetooth, tá ligado? Não tem nem fone a parada, velho. Então, mano, todo mundo que comprou o ingresso da BDA, vai lá na nossa foto oficial, que tá a foto do fone, lá no nosso perfil do Instagram, e siga as instruções. Tá ligado? É só você seguir a BDA, seguir a Filtre, baixar um aplicativo e tirar um print comprovando que você baixou o aplicativo, que a gente vai fazer o sorteio, mano, essa semana. Tá joia? Não deixe de baixar o aplicativo, galera. Isso é super importante. Pra quem não sabe, mano, a Filtre começou em janeiro deste ano e já é a maior organização de MMA da América Latina, velho. Tá ligado, velho? Em nove... Em quantos meses? Nós estamos no mês 10. Nós estamos no mês 10. Em 10 meses, os caras conseguiu tá lá no topo já, velho. Trabalho dedicado, tá ligado, mano? Fazendo um bagulho de verdade, mano. Isso é pela favela, tá ligado, mano? A leitura dos caras, mano, é de quem tá de baixo pra chegar lá em cima, tá ligado, mano? Não é pegar só quem tá na elite, não, mano. É resgatar lá das cinzas mesmo, mano. Os caras que tá desacreditado mesmo, que tá lá todo dia na academia, se lascando, sem condições, tá ligado, mano? Uma salva de palmas aí, mano. De verdade. Bravo. Por favor, mano. Você é monstro. Prodígio, mano. Vocês vão ouvir falar desse moleque ainda, mano. Pode ir pá. Ela gosta disso, né? De velocidade, ué. Sei que também gosta dos meus cachos no cabelo. Sabe que eu só ando com os olhos vermelhos. E aonde eu ando, só ando com dinheiro.